Essa máquina que você está vendo é o Chevrolet Astra, e mesmo ele tendo saído de linha há mais de 12 anos, ainda conta com uma legião de fãs aqui no Brasil. Mas você conhece esse carro realmente? Toparia responder um quiz com 10 perguntas sobre ele? Se você disse sim, é o seguinte: quando aparecer as perguntas, antes da resposta, obviamente, deixe nos comentários a sua resposta. E no final, vamos ver quantas você acertou. Então, bora pro jogo! What?